É por isso que esses animais são tão reservados. Não é um fenômeno médico, mas uma sabedoria natural de sobrevivência. No inverno, partes de suas extremidades se soltam naturalmente, sem dor. Às vezes, acontece de forma dupla e sincronizada. Outras vezes, começa por um lado. As partes são separadas, incluindo cobertura externa e estruturas internas. Após esse período, uma nova estrutura cresce rapidamente, tornando o animal mais forte. Ano após ano, seus apêndices se desenvolvem mais. Essa transformação também mostra a idade e a saúde do animal. Na primavera, uma cobertura rica em vasos sanguíneos nutre e mantém a nova formação aquecida. Conforme cresce, essa cobertura se retrai, revelando a parte endurecida. Além de ser uma ferramenta, também é um símbolo de força, usado para afastar rivais e atrair parceiros. É uma vantagem física e de sobrevivência. A cada ciclo, o processo se reinicia naturalmente,